Sua casa pode ser linda assim, é só você correr para Clame Design. Essa loja é bárbara, gente. Tem muitos móveis lindos e você realmente vai contar com uma equipe de profissionais qualificados. Traga a planta, eles vão fazer um projeto e estão com parceria com fábricas fortíssimas no mercado para oferecer para você uma super qualidade, que eles trabalham realmente com produto diferenciado e preço baixo. Tenha certeza que agora é a hora de fazer a festa, levar aquele sofá maravilhoso para sua casa com preço pequenininho. Esse, por exemplo, tá lindo, olha aqui. É um sofá super confortável, acompanha as quatro almofadinhas, tem um design muito moderno e conforto ao toda prova com uma qualidade enorme. A partir de quatro parcelas de 465, naqueles tecidos que eu abri ali para você, você vai pagar exatamente isso, quatro de 465. Vem para cá, escolha o tecido e encomenda o seu sofá, porque realmente é maravilhoso. Agora tem muitos outros modelos, de repente você precisa de um maior, de um menor, um mais compacto. Estantes lindas, uma mais transada que a outra, peças de apoio, você vai encontrar uma variedade enorme de bons detalhes de decoração. Realmente essa é uma loja que está com tudo e que vai deixar a sua casa maravilhosa. Não perca a chance, vem para Clame Design. Olha, a gente tem inclusive algumas ofertas de peça única para ninguém colocar defeito. Vem aqui comigo. Uma mesa com seis cadeiras maravilhosa com preço pequenininho. Essa daqui. Olha, essa é uma sala de jantar pronta que muita gente sonha e agora pode realizar o sonho. R$2.200. A peça única, quem chega primeiro leva. Toda trabalhada, um trabalho bonito. É uma mesa clássica que nunca sai de moda. Ali, olha, aquela cama. Gente, que cama, né? Sabe quanto? R$650 para você pagar em 3 vezes, sem juros, e você escolhe o acabamento. Tem que vir aproveitar de segunda a sexta das 9h30 da manhã até as 9h30 da noite, no sábado das 9h30 até as 8h, no domingo das 11h até as 6h da tarde, na Teodoro Sampaio 1650, o telefone é 3032-8103, no La Center, duas lojas, 6222-2960 e 6222-3112. Clame Design é 10, você vai amar essa loja, vem rápido.